Então, se o paquerinossauro tivesse sorte e se atingisse um osso, ele se quebraria sem nenhum problema. E isso não só tiraria o albertossauro da luta, mas poderia muito bem acabar com a vida dele. O paquerinossauro tinha um centro de gravidade baixo. Isso permitia que ele girasse rapidamente para manter seu chifre e proteger sua cola ao enfrentar o agressor. Os paquerinossauros, como todos os membros da família ceratopsiana, não tinham armas na parte de trás do pescoço. Então, atrás do pescoço, eles eram totalmente vulneráveis e não tinham armas, não tinham saliências, não tinham nada. Todas as armas deles eram na frente e para atacar um animal como o paquerinossauro, sua melhor aposta seria atacar seu lado desprotegido, ou seu flanco, ou até na nuca atrás da armadura. O couro do paquerinossauro tinha cerca de 8 centímetros de espessura e tinha uma elasticidade semelhante à de um elefante ou rinoceronte. Assim que o paquerinossauro caía no chão, ficava basicamente indefeso. Tudo que o albertossauro precisava fazer era agarrá-lo pela garganta ou rasgar sua barriga. Os dentes afiados e cerrados conseguiam cortar como uma faca quente na manteiga. Quando calculamos as dimensões da mandíbula deste grande carnívoro, vemos que conseguiam morder e arrancar meio quilo de carne a cada mordida. O Ártico estava mudando para sempre. Ele foi de um deserto até um grande paraíso para animais de todos os tipos. Mas não foi bom para o dinossauro do Ártico. Estava se encaminhando para a extinção e sua morte seria cruel e dolorosa. Há 70 milhões de anos, no que agora é o Canadá, dois albertossauros atacaram um bando de paquerinossauros, causando uma debandada para um rio transbordante. Os albertossauros tinham um metabolismo rápido como os pássaros de hoje. Isso os forçava a se alimentarem frequentemente para repor as energias. Devido ao centro de gravidade baixa deles, os dinossauros como os paquerinossauros conseguiam se recuperar rápido de uma queda. Eles tinham a parte da frente bem poderosa e pernas traseiras e por isso era bem mais fácil de levantar quando caíam. Apesar de caírem rapidamente, eles conseguiam se levantar novamente. Os paquerinossauros tinham pernas iguais à densidade da cintura de um homem adulto. Também eram relativamente compactas, como as pernas de um elefante, mas não tão porosa quanto as do albertossauro. As pernas finas do albertossauro eram seu ponto fraco porque não era preciso muita força para trincar ou até quebrar os ossos da perna, mas por serem finas, era um alvo pequeno. O paquerinossauro não escolheu o osso e só rasgou o couro, e isso enfureceu o albertossauro, que aí partiu para o ataque. O período Cretáceo não era tão quente quanto o Jurássico. As temperaturas ainda eram mais quentes que hoje, mas o clima relativamente mais fresco permitia aos dinossauros serem mais ativos. Isso era uma vantagem para os carnívoros que gastavam mais energia em uma luta do que os herbívoros. O albertossauro também tinha um estômago cavernoso. Conseguia comer um boi de uma vez. Seu apetite sem fim o levava a massacres cruéis. O albertossauro ia para frente e para trás, forçando o bando a uma formação mais próxima. Ele já sabia que se eles se aproximassem mais, perderiam a habilidade de se mexerem. E aí ele atacaria. O cérebro do paquerinossauro só conseguia pensar uma coisa de cada vez. Eles reagiam, eles não planejavam. Se estivessem concentrados em um agressor, eles não se adaptavam ao ambiente deles. Um por um, os paquerinossauros foram caindo no rio enquanto o bando ia para trás. Geralmente, estes dinossauros conseguem nadar sem nenhum problema, mas agora estavam em pânico e era cada um por si. O esforço de fugirem do albertossauro começaram a afogar um ao outro. O paquerinossauro nadava como um cachorro, mantinha a cabeça acima da água e batia os pés. E isso era impossível quando estavam todos juntos.
O Alberto Sauro não era um bom nadador. Seus braços pequenos não tinham serventia na água. Então, eles confiavam apenas em duas pernas fortes. Apesar do Alberto Sauro ser capaz de nadar, de maneira alguma ele nadaria em um rio transbordando. Mas a visão de ver o bando boiando no rio foi demais para ele ignorar. E aí ele foi até o rio procurar uma oportunidade de tirar um da água. A gola protetora do paquirinossauro era capaz de mostrar cor. Deve ter refletido as emoções dos paquirinossauros como um painel luminoso. Quando os corpos dos paquirinossauros vinham para a curva do rio, a força da água empurrava suas carcaças para a parte de fora da curva. Lá, seus corpos ficaram entrelaçados e começaram a formar uma pilha. Assim que a força da água diminuiu, os corpos expostos começaram a apodrecer. No final da era do Ártico, as enchentes se tornaram mais comuns. O cheiro das carcaças atraía predadores a quilômetros de distância. Alguns predadores daquela época conseguiam sentir o cheiro da presa a até 8 quilômetros de distância. Existem inúmeros exemplos de animais modernos que, quando tentam atravessar um rio, as coisas podem se transformar em carnificina. Isso acontece com gnus, com caribus, isso acontece muitas vezes. E cada vez, ou os predadores causaram isso, ou apareceram para se aproveitarem disso. As evidências em Pipestone Creek provam que estes animais foram mortos em bando e depois cobertos com lama na curva de um rio. E o Albertossauro estava lá para se deliciar com os restos mortais. Os Albertossauros e os Paquirinossauros eventualmente sucumbiram à extinção. A mudança de clima no final do período Cretáceo foi o princípio do fim. O motivo disso foi provavelmente as mudanças ambientais. É um mistério bem guardado e que não temos a resposta. Sabemos que no final do período Cretáceo, quando esses dois dinossauros foram extintos, algo importante ocorreu no meio ambiente. Até no norte do Canadá, as mudanças tiveram um impacto bem dramático. Eu acho que houve a extinção destes animais porque eles não conseguiram lidar com as mudanças do meio ambiente global que ocorreram no final do período Cretáceo. As temperaturas continuaram a subir, fazendo os dinossauros gastarem muita energia para manter sua tremenda magnitude. A grande questão que queremos saber sobre os paquirinossauros é o que realmente era aquele nariz. Havia mesmo um chifre gigante lá ou era apenas uma saliência óssea? E se era uma saliência óssea, como era essa estrutura óssea? Havia sulcos, calombos e dobras? Nós só precisamos de um bom espécime para sabermos como era realmente a cara de um paquirinossauro. Os paquirinossauros eram predadores em número menor, cerca de 4 para 1. Então, os albertossauros são bem menos comuns de se encontrar do que os paquirinossauros. Menos de 40 albertossauros foram encontrados, enquanto centenas de paquirinossauros foram descobertos.